história que a gente fez na mão, pastor que espirra em mim, uma pessoa que caiu, que está nele aqui, está nele, que espirra lá na capoe de ela, que é que eu tenho que escola aqui. Understand? This way. Yeah, I'm waiting for you. Huh? Oh, I thought you're gonna, your uncle will teach you how to play. Why? Too hard. No.